Olá, queridos seguidores. Bem-vindo ao nosso canal. É horrível toda vez que sai um vídeo com Sila e a equipe Kizil Sigo Sherbete, mesmo que um conte a Sila do Gukan uma novidade sobre os dois jovens. O mito do Gukan que deveria aparecer nas fotos de Sila para aproveitar e anunciar ali o lá, às vezes eu não até abrir os vídeos para não ver a foto nojenta do Imanete. Talvez esses jovens sejam enviados para fazer isso por alguém por dinheiro. Sila não é apenas uma grande equipe de atores e também uma produção que não arranha. Nazmi adora matar. Nazmi é uma assassina e sua cabeça doente não consegue pensar em outro fim senão a morte. Os dois, a Lil e Sila, se eles realmente têm sentimentos um pelo outro, porque deveria ser mantido em segredo, porque um homem sempre dá o primeiro passo. Parece-nos que quando a Lil viu Sila no set de juramento, ele imediatamente apreciou que ela está esperando uma carreira de baqueira e se propôs a fazer amigos e depois usar essa beleza para realizar seus projetos. Caso contrário, como entender seu comportamento em relação a Sila? Porque ele não é um jovem verde. Graças a Deus ele tem 40 anos. É hora para pensar na vida pessoal dele. Você não vai ganhar o dinheiro de todo mundo. O que Deus dá você deve apreciar. Você não vai perder, você não vai encontrar. Então aprecie o respeito ao Lil, ele deu ao destino. Você tem uma segunda chance. Uma garota era uma pobre pensadora. Ela não era necessária e o segundo era páreo para você. Nazmia continue matando heróis. Você só sabe matar, insultar e mutilar seus heróis. Pode-se ver que você, Nazmia, foi severamente aleijado quando criança e sua consciência foi obscurecida por aqui e tanto mal vindo de você. O enredo de Nazmia será o seguinte. Nedim vai se apaixonar pelo monstro Bog Nanuka e matar Yama, Idris vai matar Nedim e Nanuka vai ser morto pelo cozinheiro. Isso vai ser motivo de piada. Estou surpreendido com o Alil. Ouvi que o Alil só vai dar 60 séries na terceira parte porque ele não saiu do filme. Por qual motivo agora não vai deixar a Nanuka sair se o Alil está fazendo esse bolso? Porque não estamos fazendo com a gente. Estamos com a dupla Sila Alil e não perturbem essa alma que espera com maior amor Sila. O que mais convém ao dinheiro é a única coisa que importa para Granizo e Sila continuar usando. Se já não tivesse acontecido, não continuaria na ordem do dia. Não vê que não posso dizer nada sobre Granizo sem mencionar Sila? A Lil é como um carrapato, quem tem fama ou dinheiro o serve. Mesmo que ele quisesse ir embora, ele sabe que não tem para onde ir, não vai conseguir nenhum projeto, e não consigo imaginar quem iria querer jogar com ele a não ser Caramel. Ele se tornará cada vez mais agressivo, especialmente na força. Você só não deveria mais assistir os filmes da produtora Nazmi. Ela age de acordo com a opinião dela, não de acordo com o público que gostou desse filme, que é excelente, mas o final é muito ruim e só a culpa é da Nazmi e ela não sabe como saia desse. Só não olhe para a cara da terceira temporada. Aí Nazmi, você ficou como a pior pessoa do mundo porque destruiu sua própria série muito bonita, aliás. E ao eliminar todos os atores principais, sua ambição era mais forte que seu bom roteiro. Você pensou que estava mudando Sila Arfic melhor porque voltou para você e agora olhe onde você está. O karma existe e eu não te esqueci. Bem, é drama. O que você quer que eles vivam felizes para sempre? Onde você viu os finais turcos, dramas, finais que você imagina? Esta é a primeira vez que leio uma crítica real a Lil. E aí todo mundo elogia, promove e lamenta. O próprio Lil nunca deixará este projeto, a menos que seja solicitado a sair. É imediatamente perceptível que ele está muito interessado neste projeto, por mais louco que seja e apesar da reação negativa do espectador. Ele nem se importa com a própria carreira.
Vamos agradecê-la se ela não está mais com a Lil. Ele a usou e continua a usá-la, só que ela o ama, ele não. Porque se ele a amasse estaria com ela e não com Caramel. Najmi é uma mulher casada que faz o que quer com ele. Sila logo encontrará aquele verdadeiro amor e esquecerá a Lil e já descobrimos quem ele é. A Lil e Sila excelentes atores. A série foi ótima com eles. Pena que a autora não gostou. Amamos esse casal. Estávamos loucos para conseguir ver os dois na segunda. Os seus olhares deixaram-nos extasiados. Esperávamos um beijo, mas só ficámos contentes com o olhar. Fiquei tão desapontado com a saída de Sila que desisti da série. Claro que Naj não estava mais bem da cabeça por causa da violência e maldade que ela retratava na novela. Ela agora está internada em uma clínica psiquiátrica. Agora que ela teve alta, ela vem para o Plata e mata toda a equipe um a um. Seja paciente, sua mulher estúpida. Você ainda não disse tal verdade. Casanova ficará em um ninho de cobras. E Sila brilha e brilha cada vez mais. Deixe-os olhar para a glória de Sila e quebrar seus corações. Queridos amigos que demonstram amor por Lil Ibrahim e Sila, vamos repassar a vocês, nossos queridos torcedores, à medida que recebemos notícias sobre nossos jogadores. Fique atento para acesso instantâneo às últimas notícias. Inscreva-se em nosso canal e compartilhe o vídeo. Para ser o primeiro a assistir, fique por dentro dos novos vídeos ativando as notificações. Seja saudável. Tchau.